E tem 13 processos, 48.500, 25.46, 2012.32. Recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas do norte do Brasil em face do AI 79 de 2013 da SFE, em decorrência da verificação do cronograma de empreendimento de transmissão no que se refere à implantação do circuito duplo da linha de transmissão 230 kV Texuga Jorge Teixeira e os respectivos módulos de conexão. Diretor-relator, doutor José Jurosa. Em 14 de outubro de 2013, a SFE lavrou o auto de infração número 79, por meio do qual aplicou penalidade de multa eletronor no valor de pouco mais de R$ 1.300.000 em relação ao descumprimento de marcos intermediários estabelecidos no cronograma de implantação da LT em 230 kV, Lexuga Jorge Teixeira e os respectivos módulos de conexão, todos constando do contrato de concessão número 9 de 2010. Contra o referido auto de infração, a Eletronorte interpôs tempestivamente recurso administrativo, argumentando em síntese que, primeiro, não foi desidiosa com os prazos contidos no cronograma do contrato de concessão, posto que estava contornando as questões burocráticas condicionantes de licença prévia, referentes aos licenciamentos ambientais/fundiários e de planejamento urbano com os órgãos licenciadores competentes. E dois, os atrasos por parte da Amazonas Energia na execução da SE Jorge Teixeira impactaram seriamente os prazos de conclusão de vários projetos e aquisições, dentre eles os painéis de proteção, controle e automação e projeto executivo do sistema de proteção e controle do sistema. Três, que houve culpa exclusiva de terceiros, excludendo a responsabilidade civil. E que, quarto, houve equívoco na utilização da dosimetria no cálculo da multa. Exercendo o juízo de considerações, a SFE decidiu manter a multa aplicada e encaminhou os autos à apreciação da diretoria. Em 15 de janeiro de 2014, o processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Como questão inicial, considero importante salientar que o contrato de concessão número 9 de 2010, celebrado em julho de 2010, estabeleceu um prazo de 15 meses para a entrada em operação comercial da LT Lexuga Jorge Teixeira, ou seja, até 12 de outubro de 2011, e por ocasião da fiscalização por monitoramento realizada em 19 e 20 de dezembro de 2012, ou seja, mais de um ano após a data contratual da conclusão das obras, constatou que diversos marcos intermediários ainda não estavam concluídos e que a LT estava com previsão de entrada em operação em 30 de abril de 2013. E, de acordo com o relatório obtido no sistema de gestão da transmissão, a LT entrou em operação somente em 14 de março de 2014. Portanto, a previsão de conclusão da obra, que se tinha em dezembro de 2012, também não se concretizou. Conforme se pode verificar, o descumprimento do cronograma é incontroverso. Em seu recurso, a Eletronorte argumenta que agiu diligentemente com vista a obter licenciamento ambiental e, para tanto, apresentou as ações realizadas no período compreendido em 3 de dezembro de 2010, quando recebeu a licença prévia e tomou conhecimento das condicionantes que deveriam ser atendidas, e 18 de abril de 2011, quando juntou os documentos para atendimento das mencionadas condicionantes. E sobre o assunto, observe que a concessionária não tirou proveito do tempo ganho de 2 meses da LP para tomar providência relativa à emissão da LI. Com efeito, há uma série de documentos que são comumente exigidos pelos órgãos ambientais de pleno conhecimento da Eletronorte e que já poderiam ter sido providenciados. São eles: certidão de uso e ocupação do solo, anuência do INCRA, anuência do IFAM e a realização de estudo para avaliação do potencial malarígeno, entre outros. Outra questão não menos importante que foi observada pela fiscalização é que alguns marcos que independem da emissão de licenças ambientais, tais como aprovação do projeto base, elaboração dos contratos regulados, entre eles CCI, CCT, PTS, etc., e aquisição de materiais, não foram cumpridos dentro dos prazos. Sustenta também que é recorrente que a demora na definição da competência para a concessão das licenças ambientais seria no município de Manaus ou no estado do Amazonas. Contribuiu para o atraso da obtenção da LI e da continuidade das obras. No entanto, não merece prosperar tal argumento. Isso porque a SFE verificou que a concessionária, em 3 de fevereiro de 2010, fez uma consulta à Secretaria Estadual do Meio Ambiente do Amazonas sobre o assunto. E, conforme mencionado anteriormente, a LP foi emitida em 3 de setembro de 10, 2 meses antes do prazo previsto. Argumenta recorrente que o atraso das obras associadas à SE Jorge Teixeira, responsabilidade da Amazonas Energia, também contribuiu para o atraso no cronograma da LT Lexuga Jorge Teixeira. E com relação a esse ponto, compartilho do entendimento da SFE de que diversas etapas poderiam ser concluídas, restando
O atraso estão somente para as etapas que dependem exclusivamente da Amazonas Energia, a exemplo dos módulos de entrada de linha, painéis de proteção, controle de automação, etc. A recorrente sustenta ainda que ela não pode ser penalizada em razão de culpa exclusiva de terceiros, no caso, os órgãos licenciadores e a Amazonas Energia, e busca equiparar as motivações apresentadas para o atraso de acaso fortuito ou de força maior. E nesse ponto, vale ressaltar que a inexecução do contrato por força maior é qualificada pelo seu caráter de restrição absoluta ao cumprimento do contrato. Evento humano imprevisível e inevitável, como a greve e a grave perturbação da ordem. Por sua vez, a inexecução do contrato por caso fortuito caracteriza por evento da natureza imprevisível e inevitável. Exemplo, tufão, inundação, terremoto. No caso, sob análise, e tal como apontado pela SFE, não se vislumbra a possibilidade de isentar a recorrente pelo descumprimento de suas obrigações contratuais com base no referido argumento. Assim, uma vez caracterizada a infração, impõe-se a penalidade prevista na Resolução 63. Com relação à dosimetria, verifica-se que a SFE considerou a abrangência e a gravidade da infração, os danos dela resultantes para o serviço e para os usuários, e a vantagem oferida pela infratora e a existência, além disso, de sanções administrativas irrecorríveis nos últimos 4 anos. No quesito gravidade, foi avaliado em 35%. No entanto, observa que se a construção da LT estivesse pronta na data estabelecida no contrato, ela não poderia ser energizada. Haja visto que o acesso e a infraestrutura da SE Jorge Teixeira não estavam disponíveis. Assim, à luz do princípio da proporcionalidade e da razoabilidade, a figura ser mais adequada adotar o valor de 15% para o citado quesito. Refazendo seus cálculos, mantendo-se os demais valores considerados pela SFE, obtém-se uma multa do valor de R$ 1.033.000, que representa 0,219 pontos percentual do faturamento, considerando o período de setembro de 12 a agosto de 13. E, por fim, vale ressaltar que o valor da multa, a hora calculada, não ultrapassa o limite de 2% do valor da receita das atividades de transmissão receita permitida da Eletronorte. Do exposto com base nos documentos, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Eletronorte, em face ao auto de infração número 79, de 14 de outubro de 13, e por conseguinte estabelecer a multa de R$ 1.033.500,47, valor esse que deverá ser recolhido em conformidade com a legislação vigente. É importante ressaltar aqui que se ele tivesse terminado no prazo, por isso que eu entendi que a gente deveria diminuir a multa, nós teríamos que estar pagando a RAP antes ainda, inclusive, tá vendo? Então o consumidor deixou de ter um custo antes um pouco do prazo, embora por falha da Eletronorte, mas minimizou um pouquinho a conta para o consumidor de estar com a obra pronta e ela não ia exercer nenhuma função, na verdade. Okay? Em discussão, em votação, eu voto com o relator. Também voto com o relator. Próximo item. Falta promulgar o resultado. É o 12, né? É o 13. Proclamo a cidadania de conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas do Norte do Brasil em face do auto de infração 79/2013 da SFE, de 14 de outubro de 2013. E, por conseguinte, estabelecer a multa em R$ 1.033.500,47, valor esse que deverá ser recolhido em conformidade com a legislação vigente. Agora, próximo.